motivam a fazer uma cagada. E quando a cagada já está cagada, não tem como descagar. Os gases te racham. What the fuck? What the fuck, nigga? Oi, pessoas. O meu nome é Romano. Picasso. É mentira isso? Claro que não. Não. Não, não. É só Elvis. Elvis. Oi, pessoas. O meu nome é Elvis Jucundo. And I'm not so famous. And I don't care. I'm lying. I do care. A lot. That's why eu vou deixar o meu Instagram aqui embaixo. Sigam. Porque eu tô fazendo esse vídeo a terceira vez na minha casa. Não tá saindo. Agora eu vou fazer aquela cena que o YouTuber faz. Como é que é, pessoal? Sejam bem-vindos ao meu canal. Inscreva-se no canal. Deixa o teu like. Esse botão aí embaixo. Botão não. Essa cena, esse retângulo que me está aí embaixo. Aí, embaixo. Hoje eu não posso nem sequer ir ver minha crush porque eu tinha uns dias para ficar no bless. Só estamos de quarentena, não podemos sair de casa, literalmente não podemos sair de casa. Então, pessoas, fiquem em casa. Eu vos peço como. Eu sou o que é para vocês? 2000 years later. Yeah, eu não sei o que eu sou para vocês, mas como eu peço que vocês fiquem em casa, obedeçam a ordem do homem. De verdade, ficar em casa está a ser uma seca agora, mas nos times era uma cena. Ficar em casa um, dois dias é uma cena, agora fica like uma semana, ficas uma semana. De repente, o homem aparece, te bamba mais 30 dias. What the fuck? What the fuck, nigga? Talvez se ele dissesse tipo o quê? Caros pais das meninas de 18, 19, 20, qualquer coisa, anos de idade, façam o favor de deixar essas nanas no place dos namorados, no place daqueles que cruxam. E eu não cruxo ninguém. Quem você? Na minha casa, eu já contei quantas paredes tem, já sei como é que fizeram a fundação. Estou a começar a contar grãos de arroz no saco, porque cada vez que eu vou comprar o saco de arroz, parece estar a pesar menos. Eu não sei se o senhor percebe disso. Percebe disso? Tá vendo? Até porque hoje não tá saindo, mano. Eu sinceramente tô cansado de ficar em casa. Eu durmo, acordo pra dormir e durmo pra acordar. Alô? Não é assim, pai. Quando eu fico em casa sozinho, por livre e espontânea vontade, é uma cena, anima. Quando eu não vou à escola, porque estamos de férias, ou porque é sábado, ou domingo, tipo, eu não vou à escola. Por escolha. Não é pra ir naquele dia. Eu assim apanhei trailer do terceiro ano, não é? Terceiro ano, quando eu já quero começar a me vingar daquelas irmãs que entraram comigo, que me negaram porque eu era filho. Essa cena aparece! É tio! Então, é assim, como eu já estava em casa, eu disse, eu já não estava tratando de bater papo com paredes. Eu dei sinal à malta, dei sinal aos meus brothers, dei sinal aos meus homies. Eu dei sinal aos gajos, like, bros. Give me some challenges. I'm a dog. Anything. Amador, eu posso vos garantir que essa foi a pior decisão que eu tomei nesses 30, não sei, esses dias todos que eu estou em casa. Porque, sinceramente, ter amigos, amigos, é para fazer, você estar bem, de verdade. Tá falando aquele tipo de brada aí, brada, eu sou chegando no place, chega na tua casa. Todo mundo já lhe conhece, até guarda já lhe conhece. Quando chega, abre de ler, like, é um gajo que tá em casa, ele é like, teu irmão, já fica tipo teu irmão, mano. Tô a falar desse macaco aí que se lembrou agora. Esse tipo de amigos ou amigas são aqueles que incentivam, motivam a fazer uma cagada. E quando a cagada já está cagada, não tem como descagar. Os gajos te racham. Nesse caso específico, tô falando do meu amigo Emas. Irmão, eu juro que nunca vou esquecer o que você fez, mano. Graças a Deus, eu ganhei o título de King of Dragons. Eu disse, dê-me lá algum desafio, qualquer coisa eu vou fazer. E sinceramente, coisas que eu vi, mano, por que que eu, Elvis Jucundo, eu vou pegar um copo, fazer xixi no copo, depois pegar o sal, sabe? Fazer xixi no copo, depois misturar com sal, depois pegar um pouco de rajá, misturar. Quem é que no mundo ia pegar rajá, misturar com sal, por xixi, por beber? Eu não ia fazer isso na minha vida, nunca. Nunca ia fazer essa cena na minha vida. Porque, olha lá, essa cena é de maluco. A few inches later.
na minha vida, tô paga pra essa. Eu não acredito que eu bebi essa cena. Eu acho que essa cena aqui mata a corona, bro. E depois disso, você pegar pra piritar alguém da tua casa, por que que eu ia pegar pra piritar ou na comida da minha mãe? Eu, Elvis, por que que ia fazer essa cena, mano? Ia pegar um pepino, uma malagueta e comer. Porque eu sinceramente não consigo entender por que que alguém ia fazer uma boca dela. Não faz isso. Pessoal, essa cena, esse foi o vídeo de hoje, ou da semana, do mês, do ano, sim. Mas inscrevam-se no canal, façam uma cena. E eu de verdade estou uma vez, eu já estou já, tipo, já estou sem moral agora. Porque eu lembrei que depois de fazer esse vídeo, eu não vou ter nada para fazer!